atrás. Portal forró lá na frente. Você é do bug, velho? Você é do meu pau, filho, rapariga. Não, buguei na frente, só subi em cima. Chega ali, eu vou dormir. Esquecendo do vídeo aí. Olha aí, ó. Vai, quero ver tu andar nesse vídeo aí, né? Boa, tu planar no parapente. Essa é a cara de surf, calma, eu achei aquele canto. Do lado do outro lado, ó. Total. Ele quer passar por dentro, hein? Não tem carro aí não, velho. Não sei se. Evita carro nas praias. É aqui, mano. Pessoal, você que acompanha, eu acho que é aqui. Quando eu vim lá pra casa do Cauã do outro lado, né? Tem aquele morro, aquele primeiro vídeo do canal. É ali do outro lado. Eu acho, né? Aí, ó. Encontro do Rio com o Mar, Rio Catu. É aqui mesmo. Bota o cinto e vai ficar pitando aí também. E o pessoal não gosta. Barraca do Chico do Caranguejo, né? Ah, é aqui mesmo. Chico do Caranguejo, meu amigo, nós estamos no Croca. Estamos no Croca Vento, papai. Tomara que ele não pare, esse bagulho aqui não tem nem 20 reais. Quem? Você é mito. Bora, irmão, procura uma vaga logo aí. O Renegade fez o seu nome aqui. Olha lá. Ó. Tu. Polícia tá fritadão, não? É, mas eu acho que pode andar dentro desses cones aqui. Tem carro vindo acho que e ele aí conhece. Carro pequeno. 4x4 pode? Nicola, esse carro aí na frente, né? Aqui eu vou avisar mesmo do problema. Essa é a minha vida, na hora eu vou tentar ali embora. Se eu tiver passado aí, tá bom, tem que ficar dentro do apartamento. Eu acho que pode passar, não pode passar carro. Carro menor, carro pequeno. Passando ali, ó, pra ver o local. Dá pior ainda, irmão. Pergunta eles lá. Pode ir. Deixa eu passar lá, ó. Tá ali com a cima. Pergunta lá na viatura. Pode ver o celular na mão. Sei, sei, sei. Pode ir, ó. Será que ele vai passar pro outro lado, hein? Eu acho que passa, né, Mariano? Ele conhece ele. Eu vi um vídeo dele, ele com a Trailblazer, o cara passando com som, acho que foi aqui. O cara com reboque. Agora ele vai ficar cheio de alma. Porque o sol já se pôs, né? Onde será que eles... Tem um Renegade Trail Rock ainda, Paulinho, que ele já tem uns ganchos, ele é mais alto. Então, não, não é o Renegade Trail Rock, é a versão, esse aqui é a longitude. O limite de assar o flex. Aí tem a chave de presença, de botão, não é assim. É, aqui é muito show, isso aí segura o vento.
Caramba, a gente se encontra lá na barraquinha lá. Lá na Esquibunda. Show de bola, né? Galera, vocês vão ver esses vídeos aí, uma semana de vídeo, né? Pra nós aqui é só um dia. Olha ali, ó, pôr do sol, onde é que tem gente lá, ó. Fatiei, fatiei. Aqui, pra ver que tem que ter um quilo mesmo. É, não, Breno? É. Acabou ver que tem um... Se eu tiver de ressaca aqui, essa passa na hora. Ah, porra. Olha lá o pôr do sol, pessoal. Gente, lá em cima. Tem salvo lugar. Já tô tontinho. Tá batendo muito aqui o eixo. Ou é o para-choque, o papo? O protetor do carro. Protetor do carro. Será que isso é um trabalho de turismo? Pô, ele conhece aqui, ó. Ele tem um canal também. Não sei se ele gosta, não sei se ele. Deixa ele primeiro. Pode fechar o vídeo. É 4x2, viu? Tá andando só na raça que o pneu é largo. Carro é maneiro. Ainda é só na raça. Nasce 10 minutos, eu paro ou vou comer. Eu... Gravei uns 6 aqui no celular da encrenca. Vai dar um trabalho agora pra passar pra mim lá em casa. Ó, o sol já se pôs, chegou atrás, chegamos atrasado, eu acho. Chegamos. Ó, esse UTV aí tem 4 lugares. Pegar o sol com a mão. Pegar o sol com a mão. Leva ele pra quem lhe der. É, se pôs praticamente, né? Não estamos vendo aquela bola amarela. O carro não era ali não, mas eu acho que é ali, viu? Aqui assim, ó.
pegar uma bonela, que eu tô muito... Vou tirar uma também. Ah, eu tô com dela aqui ainda, né? Vê. Ah, é uma minha, Paulinho? Ô, Paulinho, é uma minha também. Vem aqui, carro do porta, forró! Esse aqui, o porta-forró de cola. Vou devolver aqui o celular da mulher. Não sei se o meu tá carregado. Aqui o compressor dela. O compressor dela é meio verde. Eita, o que que eu saio agora daqui? É basicamente pra dar um zerinho aqui. Essa aqui, ó, desse ângulo aqui. Vai, essa segurada aí, tá aí. Essa aqui, posição de passar. O carro, eu gostei, viu? É a primeira. Bom, galera, vou entregar aqui o celular da mulher. Falou. Se o meu tiver memória, eu vou continuar mais um vídeo. Fui.